quero voltar para o mato, onde a vida é mais sabida. Melhor dizendo, onde a vida tem juízo, a natureza tem mais siso e ninguém me enche o saco. O quero é voltar para o mato, apreciar nhambu, jacu, macuco, escutar a sabiazada, me assumir matuta astuto, ordenhar minha vaquinha e pra morena, compadre, pra morena eu digo truco, pra viver mais sossegado sem os barulhos doidos da cidade. O quero é voltar para o mato, pra lavar meus pés nas fontes, saborear batata doce, bem baixinho que ninguém nos ouça, bem peidar lá pelas tantas, sem incomodar nenhuma anta. Ver o sol nascer nos montes, bem morrer nos horizontes, dedilhar minha viola, desprender das vaidades, pois nos trapos que eu bem levo, levo Deus força e vontade. E nas cordas da viola, lá vou eu, de volta ao mato, com os meus sonhos, e Deus, repito, vou mió, eu sigo, satisfeito assim eleito, na maior felicidade. Eu quero é voltar pro mar. Meu pai, por exemplo, queria que eu fosse um funcionário público, né? Fosse um auditor federal como ele foi. Então, tanto é que ele me pagou a faculdade com o propósito de eu fazer administração pública e virar um funcionário público, né? Mas não era o meu, vamos dizer, o meu métier realmente, o meu negócio era outro, cara. E eu trabalhei ainda quase 20 anos fora, né? Trabalhei na empresa, na empresa de transporte, trabalhei na Receita Federal, no INSS, e aí fui para a iniciativa privada, depois trabalhei na prefeitura, assessorei prefeito e tal. Mas enfim, depois eu falei, me organizei para que eu pudesse viver da minha arte, né? E é o que eu tenho feito, né? Até tem uma historazinha que eu gosto de contar, que eu digo para as pessoas, olha, meu amigo, eu estou nesse negócio de catar pedra já faz bem uns 64 anos. Muita gente me dizia, por que eu nunca larguei disso? Mas cadê coragem? Cadê? Cada um tem que campear alguma coisa, não é? Tem quem campeie paz, tem que campeie briga. Eu campeio pedras. E foi numa dessas noites da minha velhice, que matutando, eu pude entender por que eu nunca larguei disso. O senhor aí saberia dizer para mim por quê? Hã? Pois bem, só a gente que garimpa é que pode tirar estrela do chão. É o que eu faço. Vivo tirando estrela do chão, né? Então eu procurei esse caminho, essa alternativa, porque eu tenho essa leitura da vida, da nossa insignificância, né? O quanto essa vida é rápida e fugaz, e da nossa insignificância. Então, e que a gente, nós somos premiados, nós estamos aqui, né? Nós somos gente premiada. Que bom estar aqui conversando, jogando conversa aqui. É isso aí. Não é fora. Fora. Jogando conversa dentro. Ela vai pra dentro aí. Daqui a pouco ela vai sair pra fora.